boca. Agora, né? Não, agora não tira, ela tá saindo. A marca tá vendo? Ai. A boca tá boa. Cristiano. Tem ainda agora? Minha canada, a puta do dia agora, tá ali, né? Garo. E agora tu ainda não acredita. Não, toma lá, busca um coelho aí. Coelho? Agora, busca um coelho, tem coelho. Ah, tem. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Filhalas, tá? Amma! Oi, agora ela puta. Phone kata, da por vedena. Ah, que tem que ter que trabalhar.